Fala galera, estamos de volta aqui para mais um vídeo. Fala aí, Moreira. E aí, beleza galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui com o primeiro vídeo de The Division. Depois de tanto tempo sem gravar, né? vamos lá. Hoje a gente vai fazer a Dark Zone. Como vocês podem ver aqui, eu tô no level 30 e o Moreira no level 16. Tô me esforçando. No bom. É. Aí você tem que mudar pro meu agora. Tá. Fornecimento de energia interrompido. Backup ativado. Sistema reiniciado. Backup ativado. Sistema reiniciado. Moreira. Olá. Abaixa um pouco a sua televisão que eu tô escutando o seu jogo. Mas não é televisão, é o controle. Ah, tá. Fica nas configurações depois. Tá, ó, eu já mudei pra outra sessão, só falta... Ah, já tem traidor, velho. Na minha sessão, não. Ah, então, agora tem. Ah, não tem mais. Sim, vamos lá, então, tem. vamos lá. Vamos lá. Ó, tem inimigo ali, ó. Fica... Já tem inimigo. Não. Beleza. Deixa eu dar o primeiro tiro. Vai. Isso aí é moleza pra ti, né? Eu dou uns 20 tiros no armário. É. Shots. Yeah. Vou matar. Morre. Ah, não dropou nada, cara, ainda. Pra mim também não. Vira. Dropou nadinha de nada. Bom, vamos lá, né? Vamos lá na frente. Tô jogando contra o jogo do Brasil, rola. Vamos... Ah, lá, já tá cheio de gente ali, ó. Ah, o lugar é bem distração, mano. Mas, ô, não vai sair nada, então... Tá, foda-se. Vamos matar eles e a gente traz, se tiver alguma coisa. Aí, ó. Amarelinho. Boa, gurizão. Esse sniper é muito boa. O meu sniper é boa pra mim, na real. Oh, tem um cara aqui! Onde? Na minha frente. Ah tá, já matou. Não posso fazer nada. Só vou dar uma vidinha. Que eu não tô caindo aí, viado. É só aí. Eu falar, né? Só eu falar que eu caio. Normal. Ah, quando eu tiver. Pior que eu sei me proteger, meu. Ô, oh, merda. Vou deixar um pra mim aqui. Cuidado aqui, ó. Ele tá. Tem uma roupa. Fala que uma roupa. Neymar é um pouco mais adiantado, Neymar. Não é armador. Neymar é foda. Morreu. Não morreu. Eu só dou assistência, tá ligado? Só nas bombinhas. Uau. Aí errei a bomba, merda. Aí eu vou pra cima, dane-se. Só tem um sniper ali. Matei uma Fix agora. Dei uma dele. Tenta matar ele. Ih, caralho, calma. Mata. Carregando. Não mata. Morreu. Morreu. Um agente da sua equipe foi atingido. Assistência médica necessária. Tem que tentar de novo. Tem que me superar. Superar meus objetivos. Gol, viu? Ah!
Gol de quem? Aí, dropou coisa. Gol do Uruguai, quem? Cara. Oi, essa, ó, só assim, meu. Eu falo e o cara toma gol. Tá. Quem foi? Cavani, mãe? Cavani. Cavani é foda, né, mano? Pá, ganhei uma arma. Vou extrair isso, né? Tá louco, não posso perder. Ah, mas você tem coisa aí pra extrair? Ah, tem, né? Eu tem. Que tem. Esse é amigo, né? É amiguinho, eu acho. Até matar nós. Não quer, não quer. Vamos dançar com ele. Ei, meu amigo, dança com nós. Dança. Tchutu, lili. Eu não tenho nada, não vou matar ele, não. Ele é amiguinho, ele, ó, viu, viu? Ele é amiguinho, cara, ele é amiguinho. Era alguma coisa que me extrair também, né? Então, vou procurar. Vai na sec, tem um minuto. Aqui tem, ó. Luvas. Tá. Luvas super perecíveis para bater uma punheta. Tá bom, né? Tá bom, né? Você faz isso? Meu Deus do céu. Óbvio que não, né? Só se botar no brief. Não, tem inimigo lá atrás, ó. Aonde? Atrás de ti ou atrás de mim? Ele está de costas, então eu nem tá olhando a gente, então eu vou nem. Quieto. Deixa eu chegar. Ó, aí depois nós vai lá matar ele. Beleza. Ah, já ganhei uma arminha como fosse mesmo. Olha minha pistola, minha pistola, minha pistola. Minha pistola, gente. Caramba, mano. Olha a minha, ó. Os cara... Olha, ele tá atirando em nós. Ah, tá. Merda, merda, me ajuda. Pelo amor de Deus. Tá atrás de ti, não é, meu Deus? Então, bota aquele, aquela tua tática lá pra eu sair. Pelo amor de Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, eu preciso extrair. Eu extraí, caralho. Mano do céu, eu consegui extrair. Isso aí. Nível 16. Passa, muito bonito. Eu tô no meio da putaria, mano. Caralho, caralho. Mano, eu tô dando um Matrix muito lindo desse cara aqui. Vou dar uma coroada. Morre, diabo, morre. Vai cair. Puta, ele vai me matar. Caralho, ele vai explodir, meu Deus, sai de perto. Eu matei um. Ó, dropou azul pra mim. Dropou nada pra mim, por enquanto. O cara deve ter pegado. Caralho! Cadê você? Morreu. Morreu. Foi mal, não teve jeito de eu te salvar. Sei lá, nem sei onde que tava. Tava ali deitadão. Tem inimigo aqui, ó. O cara até me salvou, cara. É bala aqui no meio. Se não sou com ele. É porque eu salvei ele também. Ah, tá. Carrasco, bicho. Não, mas nem todo mundo aqui na Dark Zone é inimigo. Tá ligado? Claro que tem, claro que tem uns que gostam, né, de ser traidor. Uhum. Vem cá. Cheguei. Você quer andar mais? Vamos andar, né? Andar? Andar aqui na Dark Zone. Então, vamos pegar um físico, vamos. Pera aí que tem coisinha aqui pra mim. Tem inimigo ali na, atrás, ó. É massa. E não é pouco, não. Deixa eu ver. Deixa eu dar a primeira bombinha. Caralho. Tá, deixa eu dar a primeira bomba. Eu vou dar a bomba de chamas. Não, deixa eu ver. Ah, não tem bomba de chamas, deixa eu pensar. Aqui. Filha da mãe. Eu tô me escondendo. Meu Deus. Já? Eu sou muito burro. Eu me escondi no lugar errado. Eu não fui estratégico. Meu Deus, vai pra trás. Vai pra trás que eu quero me esconder direito. Vem um lança-chamas ali, ó. Ah, lança... Ô, meu, eu tô com pavor de chamas, cara.
caras são foda de matar, velho. Eu preciso de munição, tô sem munição. Depois a gente passa aí, né? No armazém do seu Zé. Ai. Fica no nível alto, vai. Vai pra cima deles. Não vai morrer mesmo. O cara com vidinha cheia ali. Ah, o cara colocou uma. Colocou uma o quê? Ah, que resolveu que tinha em ti. Torretinha. Ô, esse torreto dos caras são foda, mano. A minha torretinha não tem nem proteção. A dele tem um escudo na frente. Se eu não me engano. Eu vou pôr alguma coisa pra você? Nada. Não tem nada aí. Tadinha. Beleza. Matou 20 neguinhos, não tem nada. Vamos ver se zona infectada é pra mim. Vamos ver se consigo entrar. Consigo. Não consigo mexer. Vai que necessário, também não consigo mexer. Aqui tem um. Aqui tem aquele baú lá que sempre fala. Ó, saiu um cano duplo cerrado. Uma 12. Aham. Eu tô sem munição. E tem inimigo na frente, ó. Deixa comigo, eu mato ele. Vamos ver, Moreira em ação. Amarelo, ó. Deixa comigo. Deixa que eu sei o que eu tô fazendo. Olha, tá com isso agora, fodeu. Mas é, fodeu não. Moreira em ação. Ah não, deixa comigo esse cara. Dois caras. Dois caras. Amarelo, dois cara... certeza? Deixa comigo, pode deixar. Morri, já era. Alerta, não deixa mais comigo. Pode se matar. Eu dropei um azul ali. Cara, eu tô morrendo porque eu tô com um pouco erro, beleza? Aham. Minha edição. Ai ai, vamos proteger, já me protege. Tchau. Ó, dropou já um azulzinho. Tem que ter roxo, mano. Roxo é a vida. Não é roxo, é rosa. Ai, rosinha. Rosa é amor, cara. Rosa é amor. Roxo é putaria. Deixa que eu mato esse dali que tá com pouca vida. Ai ai, ai zoninha. Olha um roxo pra mim. Trocou na zoninha pra mim, só azul. Ó, matou azul, mais um azul. Matei de pistola. Tá. É, vai né. Eu vou ajudar, né? Tem mais cara atrás, só pega as coisas e sai. Tem muito cara atrás. Tá. Aí dropou azul pra mim. Pegar umas arminhas, depois a gente extrai. Nossa, eu tô sem munição de tudo, cara. Ah, então vamos dar uma volta aí. Ali o azul lá, ó. Vem comigo. Ah, aquele lá foi eu que peguei. Ah, que viagem. Eu preciso aqui... de munição. Aqui tem uma caixa. Ah tá, essa é a caixa. Perdi. O item ali da tem caixa. Carinha. Ali tem muita cara. Muito cara, cuidado. Tipo, muito. E só chama. Não sei se eu vou lá recarregar minha arma primeiro. Vamos lá, vai lá que eu cuido deles. Tá, tô brincando. Só vai lá. Aham, vou deixar por sua conta mesmo. Tá louco? Eles nem me viram, melhor nem me ver. Eu também vou passar aqui rapidinho aqui. Eu passei reto pra eles mesmo. Ah, aqui vai dar pra pegar munição. Aí depois nós vai lá e extrai. Sereno.
Eu já vou chamar aqui o jogo louco. Chama é não, senão não tem como você pegar sua munição. Caralho, tem os neguinhos ali, ó. Ô louco. Neguinho tá de costas. Ó lá, ó lá. Outro player aqui. Matando eles. Tá todo... Eles estão distraídos, vou chamar. Tá traidor? Hã? Ó, eu chamei os... Tá chamando... A atenção dos caras. Vamos ajudar ele. Coitado. Pam, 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 pam. É uma shotgun super agressiva. Estamos com a linha de chá. Quantos segundos para a estação? 34. Caralho, levei um tiro, mano. Da onde que eu levei um tiro, mano? Tem qual level? 23. Tem 16. Não, mas até que tá alto. Mas o normal que é diferente. Vem cá, onde você liberou? Liberei o quê? Foi. Iniciando extração de itens. Ó, tem inimigo vindo atrás. Tá, mas dá pra fazer de boa. E a gente corre. Ou mata o que tu quer. Caralho. Ah, merda. Mata o filho da mãe. Filho da mãe. Um filho da mãe. Ah, não acredito, acho que vou morrer, mano. Ah, não acredito. Vou fazer. Vai lá, Moreira. Saque para a extração. Nossa, eu extraí e morri. Eu teria. Filho da mãe aqui em cima, que raiva. Tá, vamos lá. Tá, ganhei as coisas que eu. Nossa, eu ganhei uma RPK. Tá, depois eu vejo. Vamos matar esses caras. Tá, vamos matar. Não quero perder. Perdinha também pra mim. Caralho, eu tomei tiro, mano. Não sei de onde, mas eu tomei tiro. Meu Deus. Tá tudo que lugar. Tem um carregador aqui. Tem umas costas, mano. Ai, que sensação já me sensação. Aí é do verão. Já é sensação. Tá. Uma M44 de caça, nível 18. Não tô afim. Mano, eu dou muito tiro no cara, nem. Ele nem. Sei lá, nem se arranha. Nem fica arranhado. Matei. Azulzinho, fui eu. Agora arranhou ele. Olha a bomba. Conseguinha. Já é assim. Azul. Caralho. Vai lá. Não olhando o cara, mano. Olha o louco. Olha isso. Ah, não quero. Agora fudeu, pai. Você viu o soldado que eu dei no cara? Eu dei um soldado muito lindo. Só que eu morri. Olha um azulzinho aqui, ó. Onde? Aqui, ó. Só pra ti. Pra mim não tem nenhum azulzinho. Pra mim só tem verde. Já, é assim, ruim pra mim. Deixa eu ver. Um silenciador. Ah, silenciador é bom, né, mano? Só que é só pro nível 18, então pode, é pato. Tem um inimigo aqui, ó. Escondido! Ah, safadinho. Safada. Safadinho. Últimos tiros. Ah, eu dei o último tiro pelo menos, beleza.
Não me dropou nada. Tem mais. Também não me dropou nada. Ele me dropou nada. Ele me dropou alegria de matar ele. Tá bom, né? Sim. Tem inimigo ali, ó. Mano, não sei porque eu tô com essa música na cabeça. Já é sensação, mano. Vai. Ô, louco. Tem quantos inimigos? Só um? Nada. Se for só um, eu vou pra cima. Ai, caralho. Fudeu, não é só um, não. Tô com zão, tô com muita pouca vida. Eu tô sem kit médico. Então, eu acho que é melhor fazer isso aqui. Merda, tá pegando fogo. Ah, fodeu, meu. Meu aparelho vai morrer, eu acho. Coitado. Nível 17, upei. Tem que chegar pelas costas, quer ver? Eu deveria já dar... Ah, não, não, agora fodeu. Eu me vi. Eita, cuzão, eita, cuzão. Eita, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Corre, corre, que viado. Depois de eu tacar uma granada... Nossa, tanto inimigo dropou nada pra mim. Eu dropou verde, que eu não quero. Dropou nada também pra mim. Que legal. Vamos lá, ligar. Quanto de dinheiro você tem? Hã? Quanto de dinheiro da Dark Zone você tem? Eu tenho 400 e poucos, mas você quer ver que eu vou morrer um monte de vezes. Ó, tem inimigo lá na frente, ó. Ué. Bem que eles podiam não andar em bando, né, mano? Não, aí ficaria então, fácil, né? É, por isso mesmo. Tá, tô ligado. Caralho, um a gente já matou. Caralho, é muito legal, olha lá atrás. É um protesto contra a Dilma, tá ligado? Protesto contra a Dilma. Que demorou pra me responder, meu amigo. Estava preocupado em outros lugares. Olha ali, morreu o xizão. Ah, meu Deus. Olha a metralha, mano. Ah, ele tá brigando lá, olha. Quem tá brigando? Os cremadores contra o saqueador. Ah, é. Como é isso, mano? O quê? Eles não brigam, mano. De mal. Eles é inimigo. Ah, não sabia. Ó o roxinho. Ai, meu Deus do céu. Roxinho não. Roxinho é mais fácil que ele, pelo amor de Deus. Quase morrendo. Aonde que nós estamos? Ah, pera aí. Eu vou perguntar pro Posto Piranga. Ah, moleque. Eita, cuzão. Isso é uma piada? Mais ou menos. Vamos lá extrair. É, se eu não morrer, eu tô com muita pouca vida. Corre, então corre. Não, peraí, que eu tô... Eita, viado, eu vou ter que matar esse cara sozinho, né? Tô indo. Calma aí. Não, deixa comigo. Esse cara é zedinho. Cadê? Vamos correr. Vamos. Tinha munição ali. Eu não tô com nada pra extrair. Mas eu tenho um roxinho, eu preciso guardar esse roxinho. Sei lá. Então a gente vai encontrar caixas ou alguma coisa aí enquanto a gente vai lá pra extrair. Tem aqui, ó, tem um negócio aqui, ó. Ah, é. Vamos lá. A gente aqui, acabou de vir aqui, esse não. Esse aqui, ó. Aonde? Uma granada. Uma granada. Vamos lá. Já é sensação. Que é isso aqui? Por que aparece esses negócios pra mim? Que negócio? Isso aqui, ó. Olha, é uma mochila, ó, vasculhar. Granada e o gás de pimenta. Vamos lá. De gás de pimenta. Ó, outra mochilinha, meu Deus do céu, quantas mochilas. Ganhei o quê? Não ganhei nada.
Eu ganhei munição. Mas acho que foi granada. Pode ser muito pouca. Ó, tem um. Pra mim aqui tem um verdinho. Pra mim tem muito verdinho, então tipo, pra não extrair em branco, quando tu extrair, entendeu? Pra não ficar olhando, eu vou extrair junto. Ó. Né? Só pegar o verdinho aí, qualquer. Vou pegar os verdes aí, qualquer coisa aí, então. Qualquer coisa, se eu não quiser, tá ligado? É só vender. É. Oh, mas eu tenho uns bagulho até aqui fera, tá ligado? Umas mira, um silenciador aqui. Moreira, fica aqui, ó. Silenciador verde, silenciador assim. Poxa. Daqui a pouco aparece. Ah, já apareceu o inimigo já. Oh, mas qual que é a diferença? Tipo de silenciador roxo, silenciador coisa, não é a mesma coisa? Não. O que, que vai melhorar? Eles melhoram o seu DPS na sua. Ah tá, tá ligado. Na sua arma. Atrás de ti, cuidado. Meu Deus, morri! Eu tomei tiro pelas costas. Ai, eu fui. Ah, droga. Tá, ó, fiquei que eu vou pegar minhas coisas. Espera aí. Ah, caralho, eu morri. Ah, que bosta. Mano, aqui é muito perigoso, nível 24 é nível 30. Rápido, Moreira. Tô chegando. Eu tô chegando, hein. Ó, que é isso, hein. Ó, coisa louca, hein. Mas só de castigo, eu só apaixonando, mestre. Cadê minhas coisas? Algumas coisas, viado. Então, eu fui te salvar, eu peguei sem querer. Pô. Eu vou pegar isso aqui mesmo. Morri. 15 segundos. Mata esses viados, me salva. Ah, me salva pra onde? Ah, já foi. Ah, peguei 3 dinheiro. Caramba! Perdi tudo na real, agora fiquei com zero. De novo. 40, tá ligado? Eu sempre tô com 400 mil pila e vou lá e morro 3 mil no bicho. Ô retardado. Hã? Deixa eu ver quantos dinheiro tem. Zero. Zerinho. Tem inimigo aqui atrás. Tem inimigo que é tudo com lugar, tá ligado? Não é pouco não. Vamos tentar extrair mais uma vez, aí quando a gente extrair a última vez a gente termina o vídeo. Porque senão vai ficar um tempão, né, Gorizão? Ah, é sensação. Mano, tá difícil esses caras, mano. Pô, quando eu chegar no teu vídeo, vai ser... no teu nível vai ser fera, mano. Esse cara vai morrer. Olha lá um agente ali, ó. Por que agente não hostil, mano? Ela é bonzinha até. Sim, nível 30. Vamos lá, vamos. Você quer entrar aí? Vamos lá. Entrar onde? Extrair até. Não, extrair. Então tá, vamos lá. Mas é pra cá. Tá. Mas eu não tenho nada pra extrair, mano. Também não. Então por que você queria extrair então? Ó, oh, itens deixados aparece pra mim, mas não pego lá. Muito estranho isso. Eu não quero estranho, eu quero com. Aqui, eu quero os dois deixados aqui, ó. Mas isso é só duas coisas, então, tipo, não adianta nada. Ah, não sei. E, tipo, é só luva, tá ligado? Não. E luva é pior do que eu já tenho. Quer mais não? Então vamos sair, vamos terminar o vídeo. Então tá. Então é isso aí, né, galera? Vamos ficar por aqui. Deixe seu like, seu favorito. Se inscreva no canal. Deixa o seu like que vai nos ajudar muito, hein. Então tchau aí, Moreira. Falou, gurizada. E quem assiste, né? Quem, a gente tá com o canal pequenininho, mas vamos evoluir, se Deus quiser. E quem assiste aí, vamos dar dica o que, que vocês querem gravar.
Eles querem gravar, querem ver mais GTA, querem ver mais The Division Dark Zone, omissão do The Division. Tutorial de como jogar. Pede aí, beleza, galera? Então é isso. Isso aí, galera. Fiquem com Deus. E fui!